Não adianta você sair por aí mal vestido. Tem que ser elegante. Olha, o homem tem que realmente andar muito bem alinhado. E ainda bem que existem lojas bárbaras, como é o caso da Romage. Uma loja de fábrica, gente. Roupas masculinas de muito bom gosto, muita qualidade e preço de fábrica, tá? É uma loja que, inclusive, tem loja em shopping. Mas preço deles... Ah, não vou nem falar muito. Você é que vai conferir. Eu vou começar pelo terno. Vem aqui. Esse é um terno em perolim, brás pérola, super bem acabado. Ele é todo forrado, super bonito, caimento de primeira por 74.500 cruzeiros reais. Uma infinidade de cores você tem para escolher, tá? Olha só como tem cor bonita, tem bastante variedade realmente para você ficar elegantérrimo. Calça, se é o que você está precisando, essas calças são super bonitas, sem bolso atrás, bolso na lateral, preguinha. E é em perolim brás pérola por 24.500 cruzeiros reais. Gente, é preço moleza, né? Essas camisas aqui, olha, tricoline é o melhor que existe, 100% algodão, realmente um produto de muita qualidade. Tem em várias cores, como você está vendo, por 7.900 qualquer uma. Essas camisetas, vou abrir uma para você, olha só que legais. É em malha piquê, com golinha polo, qualquer uma, 6.900, tem várias estampas diferentes e tem as lisas também para você que prefere, tá? Gravata, não é qualquer gravata, é uma gravata autêntica, italiana, em seda pura, super bonitas, olha só, tem várias cores diferentes, qualquer uma por 13.900 cruzeiros. Aonde que você vai achar? Só quem fabrica pode ter esses preços, então vem pra cá. Corra, essa promoção é até a outra sexta-feira. Domingo eles não vão abrir, sábado vai abrir. Mostra pra mim o endereço, por favor. É Rua Coronel Moreira, Conde Moreira Lima, 879, no Jardim Pijabaquara. E tem também no Shopping Aricanduva, Penha, Continental, Maxi Shopping Jundiaí e Limeira Shopping. Telefone daqui é 562-1126. Qualquer dúvida, liga, mas não deixe de aproveitar. Romage.